Salve amigos do Gran Turismo do canal Game Over Robson B, mais um ranking quando ar e hoje poderíamos ter visto o Alpine A110 ano 1972, carro que é o melhor carro do grupo N100 por incrível que pareça, ou mesmo o poderoso Porsche 962, ou o que parece ser um dos Clios, eu não sei se é 2015 ou 2016 porque é impossível diferenciar, mas veio o SFR Racing Concept 2016, a versão aí de corrida conceitual do SFR que também já apareceu aqui na tabela do ranking gol e a música dele é essa. É o meu TS-002, né, já que ele foi inspirado no TS-020 da Toyota. Interlagos, 1,45 da tarde, opções de direção, mostrar que ele é manual no câmbio H, pneu esportivo duro, sem controle de tração e apenas o ABS ligado por padrão aqui do Game Over Robson B. E nas configurações do carro mostrar que ele tá 100% estoque, como tem que ser, 354 cavalos. Ele é N400, mas poderia ser muito bem um N300 aí com essa configuração. Se por quatro pocotós aí, ele é um N400, senão ele seria um N300. 45.8 metros-quilômetros de torque, 1.150 kg, bastante leve, motor dianteiro, tração traseira, e como eu mencionei, a transmissão é a manual, então tem os três pedais e o câmbio H do shifter do G29, nosso Logitech volante padrão, só que curiosamente ele não tem interior, é um carro que não tem a parte interna, que seria justamente a parte mais interessante no Gran Turismo Sport e não rolou, ele só tem a parte externa de teto ou a de bico, sem a parte de interior, o interior todo pretão ali, botaram uma película monstro no para-brisa, e então eu vou ter que fazer obviamente com a visão de teto, como já aconteceu anteriormente, inclusive com o SFR normal aqui no Ranking Go. E como vocês perceberam, não tenho replay, o que significa que sim, teremos hot lap, porque nas minhas 10 voltas a bordo do SFR Racing Concept 2016, o tempo ficou mais do que meio segundo aí da soma de todos os setores. E a fichinha técnica do Gran Turismo diz que o carro conceito Toyota SFR foi apresentado no Salão Automóvel de Tóquio em 2015, sim, a versão normal de rua. Extremamente compacto, com menos de 4 metros, na verdade 3.99 metros de comprimento e 1.695 milímetros de largura e pesando apenas 980 quilos, junto com um estilo de dianteira longa com cabine pequena e layout com motor central dianteiro e tração traseira, o carro imediatamente deu a impressão de ser extremamente divertido de conduzir. Mesmo que não houvesse planos de venda comercial, o que é uma pena no caso do SFR, o carro chamou muito a atenção dos visitantes do salão daquele ano. A versão de corrida desse carro é o SFR Racing Concept apresentado no Salão Automóvel de Tóquio 2016 e que, como o nome implica, também é um carro conceito. E se você curte o Ranking Go e gosta do conteúdo do canal Game Over Robson B, inscreva-se e ative as notificações para não perder nada de GT junto comigo, beleza? E voltando à fichinha técnica aí do SFR Racing Concept 2016, com as adições de paralamas ampliados em 2 cm para cada lado, uma grande saída de ar no capô do motor e peças aerodinâmicas de carbono, tais como spoiler dianteiro grande e aerofólio traseiro, saias laterais e difusor traseiro, a impressão do carro mudou de um estilo original bonitinho para dar a aparência de uma máquina de corrida GT de verdade. Já que a versão de rua do conceito SFR tinha 1,32m de altura e esse carro foi rebaixado em 5 cm para ficar com 1,27m e praticamente sem distância para o chão, apresentando configurações de suspensão provavelmente bem duras. Os freios usam discos perfurados e pinças de 4 cilindros horizontalmente opostas. Mesmo nesse estágio não foram divulgados detalhes sobre o motor e não houve anúncio sobre a venda comercial futura desse modelo. No entanto, entre todos os carros exibidos no Salão Automóvel daquele ano, esse foi com certeza o que mais chamou a atenção do stand da Toyota. E aí então fechei as minhas 10 voltas, o meu melhor tempo foi 1 minuto 47.575 na nona volta, o que não foi o suficiente aparentemente, por mais divertido que fosse correr com o SFR Race Concept. O segundo setor foi bom na minha nona volta, que foi a melhor que eu fiz, mas o primeiro setor eu perdi muito tempo, perdi bastante também no terceiro setor, ficarei a 716 milésimos longe a soma de todos os setores em relação à minha melhor volta, que foi a nona, e por conta disso, então, o que resta fazer é voltar para a pista e buscar aí um tempo melhor pro SFR Racing Concept 2016, carrinho conceitual que recebeu aí o padrão do TS-020, inspirado fortemente no TS-020. E agora sim, hot lap valendo, volta oficial do Ranking Go 81 a bordo do SFR
conceito de corrida de 2016 da Toyota. E o carrinho é agressivo, cara, ele é muito bom de guiar, embora ele esteja 6 marchas aí com o câmbio H do Logitech G29, então exige bastante trabalho de pés aí, principalmente, para poder passar a marcha, já que ele é um carro com um câmbio extremamente curto, por incrível que pareça. Então tu toda hora tem que estar trocando de marcha e tentando buscar uma aceleração mais forte, tipo agora, por exemplo, que eu afundei a bota, não quis nem saber da curva que saiu meio torta ali, mas vamos lá, cara, é que o negócio é buscar o tempo, se o tempo saiu, não importa muito como ficou, desde que não corte caminho, tá valendo pro ranking goal. E o nosso TS002 aqui, que é como eu chamo o meu SFR Race Concept no Gran Turismo Sport, tava nervosinho mesmo, cara. Ele encarnou de verdade o TS020 aqui pra fazer essa volta. Tu vê que ele tá violento, tô puxando todas as curvas, redução de marcha, contorna bonitinho aqui a curva e quando tá na saída já afunda a bota pra poder pegar o máximo de velocidade possível nesse trecho, só dá uma aliviadinha de leve e já mete a bota de novo, cara, porque o carrinho, ele tem espírito de carro de corrida de verdade mesmo. Não é só estética, não. Ele anda muito bem aí, o SFR Racing Concept 2019. Muito, muito melhor do que a versão de rua que teria sido o carro do ano anterior aí da Toyota. E a única maldade que fizeram com ele foi colocar ele com 354 cavalos, aí ele virou N400. Porque, cara, para um N300 ele andou muito, mesmo sendo um carro, tudo bem, é um conceito de corrida, mas com pneu esportivo duro, câmbio manual H, bicho, ele andou pra caramba. 1 minuto 47.194 aí, o tempo oficial da tabela do ranking goal. Logo, logo no final do vídeo a gente vai descobrir onde ele se posicionou mais exatamente, porque agora nós vamos chegar na hora da verdade, a hora da tomada de tempo do 0 a 100, 0 a 200, 0 a 300, quem sabe, e o quarto de milha já pra valer. Dessa vez, obviamente, não vai ter a visão interna e sim a visão de teto do carro, já que ele não tem interior. O único grande defeito do SFR Race Concept 2016. Hora da verdade, primeira marcha engatada, vamos sair fritando o pneu violentamente. E o 0 a 100 ele vai entregar na terceira marcha em 4.8 segundos. Lembrando que ele é praticamente um carro N300, então realmente não dá para exigir assim uma super performance mega esportiva. O quarto de milha entregou em 12.63 segundos. O 0 a 200 logo depois em 15.7 segundos. E agora eu vou dar aquela acelerada no tempo, mas não apenas isso, eu vou acelerar 10 vezes o tempo para poder chegar logo na parte da velocidade máxima aí do SFR em Racing Concept da Toyota ano 2016. Já tá o Max na tela, vamos descobrir que ele vai chegar a 274 km por hora, já estancou, não tem mais câmbio para poder ganhar mais velocidade, porque o motor aparentemente ele tinha. E é isso aí, 274 km por hora. E agora aquela parte que eu sei que vocês mais gostam, a tabela, a lista do ranking goal. E o nosso querido SFR Racing Concept garantiu a 42ª posição, muitíssimo à frente do SFR de rua aí, que ficou na 73ª posição com 2 minutos e 7. Ele foi aí 20 segundos mais rápido na versão de corrida, cara. É muita coisa para um carrinho que é praticamente N300. Tudo bem, a versão de rua é mais fraquinha e o próximo carro na segunda-feira para começar bem a semana é esse daí e ele vai ter um rival que já apareceu aqui como protótipo na lista do ranking Go não faz muito tempo não, viu? Então, quem tá ligado na tabela já deve matar quem é rapidaço aí, sem nem precisar olhar o carro. E é isso aí, galera. Valeu!